Tira do Palmeiras, vem com o Antônio Carlos, vai levantar, que bolão lá na ponta, vai chegar Dudu, Dudu ganhou, limpou, roubou, bateu, golaço! Esquerda para direita, aí seu pé no canto esquerdo da meta do goleiro César do Flamengo. Dudu, o Dudu, o Dudu, eu fico emocionado, estou arrepiado com a festa da torcida do Palmeiras em todo o Brasil. Palmeiras, uma vitória, deixa o Palmeiras muito perto do título brasileiro. Palmeiras 1, Flamengo 0. E agora César! Para toda a gente alviverde, pro Dudu e para mais ninguém.